Fala galera, tudo bom? Luiz da Season aqui. Hoje a gente vai falar um pouquinho da Sport Bag. Essa bolsa incrível, a bolsa de equipamento mais versátil do mercado. A Sport Bag possui a tecnologia Oxtec, tecnologia da Season, que é um material super resistente, que vai aguentar todas as adversidades do seu dia a dia, independente se você utiliza ela para trabalho, se utiliza para as trilhas, levar todos os equipamentos de academia, jiu-jitsu, enfim. Para quem é da bike, a Sport Bag é capaz de transportar todo o seu equipamento. Capacete full face, capacete coquinho, a sapatilha em um compartimento especial. É uma bolsa de 35 litros, ela é toda ventilada, sem deixar qualquer tipo de odor. Possui dois bolsos para transportar ferramentas, seu celular, barrinha de cereal, gelzinho,